conhece o mundo na realidade. O mundo, menina, tem tanta maldade. E você merece a sinceridade. Amanhã cedinho faço a despedida. Bem longe me espera, minha querida. Não chore, menina, por essa partida. Faz parte do mundo, são coisas da vida. Não fique sentida, que é para o teu bem. Você é criança, juízo não tem. E diz que me ama, eu lhe amo também. Mas é amizade, não pode ir além. Com muita tristeza, adeus eu lhe digo. Por favor, não fique magoada comigo. Que Deus lhe proteja de todo o perigo. Adeus, Onelina, meu destino eu sigo. Ai, que tal, hein? Lindo, né?